Essa cala se passa em Paris, no dia 15 de setembro de 1977, um dia antes do falecimento. Maria Callas vai ao encontro do jornalista e amigo John Adams para ajudar na organização da abertura de uma exposição sobre sua vida e carreira. Entre figurinos, joias, quadros, discos e imagens, a cantora lembra de sua trajetória gloriosa no mundo lírico e aos poucos vai se desarmando, tira a máscara e mostra o abismo que sempre existiu entre a diva do palco e a mulher do dia a dia. Fala da carreira, de sucesso, do fim do casamento, do conturbado relacionamento com Aristófanes e Onassis, da morte do filho, entre outros assuntos que surgem no decorrer do encontro. Callas, Cine Cultura. E Callas continua aqui no Cine Cultura, até ao meu lado, o ator Cássio Reis, que vive o papel do John Adams, amigo, admirador e jornalista, que conviveu muito com Callas. Como que foi esse último dia nessa exposição, acho que revivendo a vida toda de Callas? Como que está sendo fazer esse trabalho no palco, Cássio? Ah, muito prazeroso, né? Primeiro ser dirigido por Marília Pêra, que é um privilégio, né? Depois essa peça tem um texto muito rico do Fernando Duarte, que é um texto muito bem feito, muito bem escrito e muito denso, que a gente consegue contar em uma hora com esse texto a grande parte da história, da linda e trágica história de Maria Callas. A peça se passa numa galeria de arte em Paris e esse jornalista, o John, ele arma essa exposição para ela como se fosse uma isca para atraí-la, para que Callas, ela estava numa fase decadente, para que ela se sentisse à vontade e revivesse um pouco de toda aquela história, de toda a diva, né? Que ela foi e ainda continuava sendo. Que representava para as pessoas, né? Exatamente. Então ele cuidou de cada objeto, das roupas dela, ele foi até a casa dela buscar, ele a conhecia já há algum tempo. Ele é um grande fã, admirador, como você muito bem disse, só que ele tem os interesses jornalísticos. Então, um dos objetos de cena é um gravador que a gente tem, que é a peça-chave que o John tem para registrar esses momentos e, quem sabe, num futuro, fazer a biografia sobre Callas, né? Uma das biografias sobre Callas, do jeito dele. E durante o espetáculo, muitas revelações acontecem, muitas surpresas acontecem, porque Maria Callas, de fato, era surpreendente. E ela surpreende muito esse fã, esse admirador, esse amigo. Podemos dizer que ele era um amigo dela, um confidente. E ele fica muito surpreso. E quem quiser assistir o espetáculo, a gente está até 9 de novembro aqui no Teatro Itália. Que sacanagem, Cássio. Está todo mundo, até eu, estou aqui, não falei nada. Deixa ele falar tudo, que já acaba se envolvendo. O espetáculo já fez turnê, foi em vários lugares. Como que o público reage? Qual é a reação do público? O que vocês pegam naquele momento do palco? Que só o ator sabe, né? Aquela coisa que a gente... Acho que as pessoas, muitas pessoas não conhecem, logicamente, cultura no nosso país é algo, uma questão muito discutível, mas e que muita gente conhece também. Eu acho que as pessoas saem muito completas do espetáculo, pelo menos as pessoas que eu conversei, quem assistiu a peça fala, Cris, é algo único, é um momento que realmente preenche a gente fica envolvido o tempo todo com o palco, o tempo todo com os atores, o tempo todo com a história. A Marília chama nosso espetáculo de documentário vivo. A Cláudia não canta, eu não canto, é uma conversa, é um encontro de um jornalista com uma grande diva, só que não fica só num papo, tem muitas ações, tem muitas coisas que acontecem, a gente tem projeção que relembram o que aconteceu na época. E é muito interessante porque quem conhece a história de Callas vem e se surpreende com essa história, de muitas informações que não sabia. Quem não conhece sai repleto de informação, uma quantidade e uma qualidade... quantidade de qualidade também de informação, porque tá muito bem desenhada essa história toda. E quem não conhece sai assim muito emocionado, e quem conhece sai emocionadíssimo também, porque a peça ela retrata a vida e a história de uma tragédia, de uma linda tragédia, melhor dizendo. Ser dirigido por Marília Pêra, aquela pergunta que acho que não tem como não falar. Como que é você ter uma pessoa como Marília Pêra acompanhando o seu trabalho? Para o ator, isso é uma satisfação imensa, né? É tipo
uma mãe pegar você no colo, sabe? Fala assim, vem aqui que tá tudo certo. Eu já conheço a Marília há alguns anos, eu tive a oportunidade de trabalhar com ela numa novela na Globo e nunca tinha sido dirigido por Marília. Marília é muito rigorosa, muito precisa, muito sábia, muito diva. Extremamente educada. Extremamente educada, uma diva de fato. Acho que a Marília é a materialização de uma diva, sabe? Eu falei com a Cláudia que minha primeira entrevista na televisão, inclusive para o programa Cine Cultura, eu estreiei com Marília Pêra. Então, você, nossa, responsa, meu, você não. O desespero, o medo, e que ao mesmo tempo você vê que não é nada disso, é uma pessoa que te acolhe muito bem, ela é uma educação, que é uma coisa que não tem igual, né? Exatamente. O resultado no palco desse trabalho, como que está sendo para você, ator? Ah, é uma satisfação muito grande, assim, quando dá o terceiro sinal, eu abro o espetáculo e eu entro, eu já fiz mais de 100 apresentações esse ano, dessa peça. Sim, mas o teatro é uma coisa tão mágica, tão fantástica, que cada dia é um espetáculo. Você perguntou das cidades que a gente foi agora há pouco, pelo Brasil, a gente fez mais de 23 cidades, fizemos mais 8 semanas no Rio, teve toda a temporada de ensaios, estamos fazendo temporada em São Paulo, continuaremos ainda até o final do ano fazendo algumas cidades. Em cada região é uma recepção diferente. Mas o que comunga em todas elas é realmente a emoção desse espetáculo. A emoção que a gente carrega no palco, a emoção que a gente tem no palco pela história em si, e a emoção que a gente troca com as pessoas, sabe? A gente sente as pessoas emocionadas, a gente sente as pessoas ligadas em todo momento no que acontece no palco. Então é uma satisfação muito grande poder contar um pouco dessa história e tentar contar um pouco dessa história para todo esse público. É uma responsabilidade muito grande, mas uma satisfação sem igual. Chegamos ao final de mais um Cine Cultura. Acesse nosso site www.cineculturatv.com.br. Temos o blog cineculturatv.blogspot.com e temos o Twitter Cine Cultura e Cine Cultura TV, e também estamos no Facebook. Um grande beijo e até a semana que vem com muito mais do Cine Cultura.